Mais um vídeo foi postado, no canal foi liberado. Se inscreva no canal e deixa o like bem legal. Oi pessoal, tudo bom? É o seguinte, hoje estamos aqui para começar mais uma aventura aqui no canal, isso mesmo. Só que dessa vez, seu Lucas Neto, não estou sozinho, porque eu trouxe comigo a minha amiga Lala Pink. Eu mesma, pessoalzinho. E como vocês podem ver, nós estamos aqui em um mapa muito legal do Oggy Wuggy. Eu não sei pronunciar muito bem. E nós vamos nos divertir. Então deixe o seu like, se inscreva no canal e também ative o sininho das notificações. É isso aí, agora sim, bora começar essa aventura. Eu vou clicar aqui para entrar. A gente tem que clicar no negócio. Gente, não tá abrindo. Ai, abriu, vem. Abriu a porta, corre! Ai, passei! Olha, eu vou abrir. Vai! Gente! Agora deu! Uau! Finalmente, olha só! Logo aqui na entrada já tem um monstrengo azul! Sim! Ô, Lucas Neto! Oi! Eu chamo de Hug-Hug! Eu chamo de Hug-Wag, ou Wag-Hugs, ou Renner-Hams! É, ele é um monstro! Sim, ele é um monstrengo! Ele é... Ó, tem a pele na parede com os dentes malvados. Feioso. Olha, gente, tem umas salas muito loucas aqui. Vamos entrar pra ver o que que é. Nossa. Isso aqui é uma armadilha. Meu Deus, é um portal secreto. Pra todo mundo vindo atrás, porque também tá descobrindo o portal secreto com a gente. Subindo! Que legal, minha gente. Calma aí, espere por mim. Eu também tô conhecendo esse lugar. Uau! Olha aqui, Lucas Neto, bem-vindo! Meu Deus! Parece que a gente tá nas nuvens no céu! Olha, tem vários deles ali. Tem uns botão meio louco aqui também. Meu Deus! Oh, eu vou perto dele. Oi, tudo bom? Onde que você foi? Tá aqui embaixo. Olha pra mim. Onde que você Ele foi? Me pegou no colo. Ai, que legal, foi. Não é legal, não. Socorro. Será que você sair? Ai, meu Deus, me larga. Pelo amor de Deus. Larga o meu amiguinho. Pronto, ele largou, gratiluz, meu Deus do céu, gente. É porque ele ficou com medo de... Eu tô traumatizado. Você levou um susto, né? Ai, ele... Meu Deus, tem um negócio aqui com... Ai, sei lá, pegou outro menino, gente. Tem ele até pegou! Sangue. Meu Cristo de misericórdia. Ai, vamos sair daqui. Oh, aqui tem um macho. Olha o que eu virei, um Olha brinquedo! Eu não acredito! A gente é um brinquedo! A gente é um brinquedo! É, eu tô com um lacinho! Ai, senhor, mas eu não sei se é muito bom, gente, ser um brinquedo! Olha, deu, ó, vem aqui, é que você vai virar normal! Não, mas eu quero ser um brinquedo! Ah, então tá! Ai, ai, gente, eu tô muito estiloso agora, vocês não acham? Você mas tá enfim. Demais. Eu sei. Eu vou sair daqui pra mim continuar explorando agora. Onde você tá? Tem que subir as escadas e voltar para a vida. Ei, onde que você tá? Gente, nem eu sei onde estou. Aqui em cima, sobe as escadas, não lembro de onde tu veio. As escadas? Escada não, é um negócio pra subir, tá aqui. Bom? Aqui? Não sei onde tu tá, tá bom? Aqui! Gente, tem outro morph, outro brinquedo ali, que legal. Mas enfim, eu vou continuar explorando esse lugar bem bonito que sou, tá? Ai, ai. Tchau, tchau, Lala. Ei, querida. Onde é que você tá? Na sala de energias. Caraca, gente, essa sala de energia é muito grande, é muito grande. Tá, mas é qual sala? Onde nós viemos? Ai, me acompanha aqui, é mais fácil pra gente explorar juntos, tá? Ai, gente, ela se colocou num lugar que nem eu sei. Ó, cuidado que você vai ficar preso aí! Meu Deus, isso aqui é um lugar pra se esconder dele. Você tá tão bonitinho de cachorrinho!
Ai, obrigada, eu sou um fofo mesmo. É, agora você ficou fofo, antes não. Para com isso, eu sempre fui fofo. Mentira, você tava lindo, de. Ai, gratidão. De Lucas Neto? É. Esqueci o meu nome, foi? Não. Ah, meu Deus, me mataram. Ai, cuidado! Gente, que legal. Olha, esse aqui. Esse aqui eu acho que é um desafio que a gente tem que cruzar lá pro outro lado. Eita, tem uns morphs meio doidos aqui, né, gente? Esse desafio eu adorei, sabe qual é? A gente tem que chegar lá do outro lado. Ah, tá. Ó, meu Deus. Ai, é muito difícil. A gente tem que correr. Então, por que você não correu? Eu não consegui. Ai, tô conseguindo, calma. É, vai que dá. Pra onde eu corro? Hug. É aqui? É. Eita, gente. Que isso? Você conseguiu? Consegui, mas tô dentro de um labirinto. Ah! Ai, cuidado! Ai, ele pulou na minha tela. Para! Ah! Gente. Ele tá querendo te assustar. Ai, meu Deus. Oh, feio. Ele me matou. Ai, esse labirinto é muito difícil. Ele tem uma boca bem feia, né, Lucas Neto? É, tem mesmo. Eu não gostei muito, gente. Meu Deus, onde é que eu vim parar? Ai, ai, esse mapa é bem biruta, né, gente? Nossa, olha, eu gostei desse mapa. Tem uma caixa tenebrosa. É assustador. Aham, bem assustadora mesmo. Ai, aqui tá tendo uma festa. Eu tô com um pouquinho de medo aqui. Tuts, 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 tuts. Quero ver. Deixa assim, assim. Gente, como é que... Ué? No roxo. Eu não sei abrir essa porta. Não sei. Alguém poderia, por gentileza, abrir a porta pra mim? No vermelho. Alguém poderia abrir, pelo amor de Deus. Gente, essa porta não abre. De jeito algum. Acho que nem o menino sabe abrir a porta. É, eu acho que vocês estão numa sala errada, numa porta errada. Nós estamos encurralados. Olha ali! É, eu me desmontei, que eu acho que... Ah, sua cabeça rolou. Ai, eu desisto desse lugar, porque eu fiquei bem triste. Sai daí! Eu fiquei bem triste. Já saí desse lugar. Ai, olha, ele tá vindo atrás de mim. Ai, eu acho que eu sei o que era aquilo lá. Uma porta falsa. Meu Deus, aqui tem outra porta. Tá cheio de porta, mas tem muitas portas. A gente pode pegar o Grab Pack, que legal. Agora eu estou com o Grab Pack. Aqui tem as máquinas. É. Churubation. Eu tô muito estiloso com o meu Grab. Você tá mesmo? Ai, muito obrigado. Corre, corre. Eu estou correndo bastante. Só que com esse negócio aí você fica meio devagar. Ai, olha esse Morph, que legal. Eu posso ser ele. Então vai. Você pode ser o Hug Hug. Olha. Eu sou o Hug Hug. Eu sou o Hug Hug. Ai, que da hora. Deixa o like por isso, gente. Que eu achei sensacional. É, só aparece as perninhas. Eu achei demais. Só parece as minhas perninhas. Ai, se você estivesse aqui, eu ia te assustar. É, eu ia ficar bem assustada mesmo. Sim, ia ficar bem assustada. Gente, coloca nos comentários se vocês têm medo deste bicho. Porque eu vou dizer pra vocês que eu tenho. Eu tenho bastante medo. Mas, então é isso, gente. Se vocês gostaram, deixa o like. Se inscreva no canal e também ative o sininho das notificações. Um super beijo, um super queijo e tchau! Ah, like e se inscreva. Vamos!